Brinquedo? Não é aquele negócio que a gente compra no shopping? Aquele negócio de plástico que você. É? É. Para mim, brinquedo é a possibilidade de transformar alguma coisa em outra que te leva para um lugar de muito mais imaginação. Então, para mim, é isso. É isso aqui: poder transformar uma caixa de papelão num monstro sábio. Os nossos brinquedos são essas cabeças aqui que a gente descobriu assistindo um vídeo de uma postagem do Instagram da Rivani. É, que é uma artista que postou um vídeo dessa outra artista que chama Gemma Booth. É. E a gente pensou a princípio a partir de quando a gente viu esse vídeo numa oficina para fazer com crianças, porque é um mecanismo muito simples, que é só um fio que passa por uma caixa de papelão. Quer dizer, a gente resolveu fazer com caixa de papelão porque é um material muito fácil de manipular e Acessível. muito acessível. Então, como oficina, a princípio a gente pensou para oficina. E daí A gente foi convidado para participar da exposição e a gente criou essas novas cabeças aqui. Mas que ainda é um processo para pensar em oficinas, para a vontade de fazer isso com as crianças. E também acho que de pensar que as crianças podem criar os seus próprios brinquedos, assim, isso é uma possibilidade de você não ter que ir comprar um brinquedo, mas de produzir o seu próprio brinquedo.